Em 2020, o primeiro ano da pandemia de Covid-19, caiu o número de empresas e empregos no setor de serviços. É o que mostra uma pesquisa do IBGE. Mas as medidas do governo federal ajudaram a conter os efeitos da crise econômica. Veja na reportagem. Em 2020, o setor de serviços não financeiros tinha 1 milhão e 400 mil empresas, que geraram 1 trilhão e 800 bilhões de reais em receita líquida. O setor empregou 12 milhões e 500 mil pessoas. Os maiores aumentos em participação na receita foram observados nas atividades profissionais, administrativas e complementares, com 28,4%. Esses setores incluem, por exemplo, os escritórios de advocacia e contabilidade. Por outro lado, nos dados gerais, o número de empresas do setor de serviços caiu 1,1% frente a 2019, enquanto o pessoal ocupado recuou 2,4%. As atividades que mais contribuíram para a queda de pessoas ocupadas foram as de serviços de alimentação, com perdas de 329,2 mil pessoas. E transporte rodoviário de passageiros, com perdas de 96,7 mil pessoas. A pesquisa do IBGE também aponta que, em 2020, o isolamento social ocasionado pela pandemia da Covid-19 gerou consequências no emprego, no desenvolvimento das empresas e nos serviços prestados de forma presencial. E para conter os efeitos da crise econômica, o governo federal tomou uma série de medidas. O auxílio emergencial, por exemplo, injetou entre 2020 e 2021 354 bilhões de reais na economia. E o Pronamp já disponibilizou 62 bilhões e 400 milhões de reais em créditos para as empresas. Uma queda, né, uma redução de apenas 1,1% das empresas, né, e uma redução de apenas 2,4% dos postos de trabalho, foi diretamente influenciada pela atuação do governo. Muitos empresários não mandaram seus empregados embora. E agora, com a retomada do crescimento, eles precisam desses empregados. E muitos deles não encontram no mercado pessoas qualificadas. Então, essas medidas do governo de manutenção do emprego, de ajuda de crédito para pequeno e médio empresário, substancialmente ajudou.